dia a todos, sejam bem-vindos à 38ª Conferência do CITO 1970 da Rotary International. Muito bom dia. Acabamos de ouvir, para além da melodia do sino, a melodia de João Carlos Soares, natural da Feira, talento na harpa e mestre em Ciências Musicais pela Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra. Vamos começar, como habitualmente nestes eventos rotários, com a nossa saudação às bandeiras, valorização dos nossos símbolos identitários. Começamos com o momento da Bandeira de Portugal e chama ao palco para a saudação à Bandeira de Portugal o companheiro governador do Distrito 1970, Sérgio Almeida, do Rotary Club de Arouca. Para saudar a bandeira de Rotary International, o companheiro governador do Distrito 1960, Roberto Carvalho, do Rotary Club Cascais Estoril. Para saudar a bandeira da cidade de Santa Maria da Feira, chamo o chairman da 38ª Conferência Distrital, o companheiro Joaquim Branco, pasto governador do ano rotário 2018-2019. Para saudar a bandeira do Interact, chamo a companheira representante do Rotaract do Distrito 1970, Mariana Branco, do Rotaract Club do Porto. Para saudar a bandeira do Rotaract, a companheira representante do Interact do Distrito 1970, Maria Luís Carvalho, do Interact Club de Penafiel. Para saudar a bandeira da Alemanha, chamo o Pasto Governador Góis Madeira, Pasto Governador do ano rotário 2011-2012. Para saudar a bandeira da Argentina, o companheiro Manuel Cepeda, Pasto Governador do ano rotário 1992-93 e Instrutor Distrital do ano rotário 2020-2021. Vamos agora ouvir o hino da República da Argentina, país da representante do presidente de Rotary International, Célia Giai. Thank you.
vamos manter-nos tal como estamos, ouvimos de seguida o Hino Nacional de Portugal. Nesta cerimónia de abertura oficial, vai tomar a palavra o chairman da 38ª Conferência Distrital, o companheiro Joaquim Branco. Bom dia a todos presentes neste auditório, bom dia, boa tarde ou boa noite a todos que nos seguem através das redes sociais e começaria por saudar a nossa estimada representante do Presidente de Rotary Internacional, a companheira Célia Giai, saudar também o nosso Governador Sérgio Almeida e o Governador do Distrito 960, Roberto Carvalho. Presumo que o Sr. Presidente da Câmara ainda não está presente, se não estiver, de qualquer maneira, saúdo. Saúdo também os nossos governadores eleitos, Fernando Luís Nogueira, e o nosso governador indicado, Zé Alberto Oliveira, do Distrito 1970, o governador do Distrito 960, Vítor Cordeiro, governador, aliás, governador indicado. Saudar todos os pastos governadores do nosso distrito, aqui presentes. Uma saudação especial para o Presidente da Comissão Executiva desta conferência, o companheiro Ricardo Sousa, do Rotary Clube da Arouca. Saudar também o nosso instrutor distrital, o companheiro Manuel Cepeda, todos os membros das equipas distritais, os meus caros presidentes dos clubes aqui presentes, as queridas companheiras representantes do Rotaract, Mariana, e do Interact, Maria Luís, todos os caros convidados e ainda todos os companheiros aqui presentes e também presentes em suas casas a seguir esta conferência. Foi para mim uma honra o convite que o nosso Governador me endereçou para desempenhar o lugar de chairman desta 38ª Conferência do Distrito 1970 e, ao mesmo tempo, um desafio. Uma honra porque, entre tantos companheiros com elevado mérito e currículo rotário no nosso distrito, distinguiu-me, o que só a nossa amizade o pode justificar. Um desafio porque, num período de tanta incerteza, em que permanentemente somos confrontados com limitações e até com proibições, se ousou realizar uma conferência presencial, embora restrita, num local com elevada notoriedade. Um desafio acrescido, porque com este nosso governador não há limites à criatividade, quer ser sempre diferente. A iniciativa quer vencer a inércia e a ambição, porque nos quer levar sempre mais além. Como sabem, eu também gosto de desafios e por isso aceitei este desafio. E como não poderia aceitar quando se enaltece o talento, quando se promovem as competências do futuro? Sim, porque tanto talento, competências, futuro são referências em Rotary. E que bem que estas foram trabalhadas ao longo deste ano. A nossa conferência será, pois, a oportunidade para mostrar tudo o que de bom se fez e, sobretudo, evidenciar o valioso legado deste ano rotário, designadamente as oportunidades que já abriu
E às novas, sobretudo às novas gerações, e as muitas que ainda irá abrir, assim todos o queiramos receber e saibamos impulsionar. Que melhor homenagem poderíamos prestar ao Príncipe Luís Vicente Giai, no ano da sua partida para o eterno descanso, do que o notável trabalho realizado no nosso distrito, junto e em conjunto com as novas gerações. Recordar hoje e aqui Vicente Giai, o pai das novas gerações, é citar um dos seus ensinamentos. A visão que tivermos do futuro fará a diferença entre o nosso sucesso ou o nosso fracasso. A juventude é o nosso investimento no futuro. Portanto, vamos começar a construir esse futuro. E o nosso governador Sérgio Almeida soube lê-lo e interpretá-lo com mestria. Desde a primeira hora que o tema desta conferência, o talento e as competências do futuro, me trouxe à memória a milenar parábola dos talentos presente nos Evangelhos. Parábola em que alguns, com base nos talentos que possuem, trabalham-nos e conseguem multiplicá-los, tirando daí largos benefícios para si e para os outros. No entanto, outros há que nada fazem com os talentos que Deus lhe deu, não se beneficiando nem a eles, nem àqueles que os rodeiam, merecendo a crítica. Ora, nós rotários possuímos um dom, o talento de dar de si antes de pensar em si, que nos coloca no caminho de servir para se alcançar a paz, o bem-estar e a felicidade de todos. Não podemos, como na parábola, deixar de nos censurar quando desperdiçamos talento, pois temos o dever cívico, ético, a obrigação de o usar, de o ampliar. O que pensaríamos de alguns dos participantes nos painéis de hoje se não tivessem trabalhado os seus talentos e não os dessem a conhecer? Seguramente eles e nós estaríamos mais pobres em toda a abrangência do termo. Ao longo do dia, a nossa experiência irá mostrar, através dos sucessivos painéis, a excelência do trabalho que se realizou nas novas gerações, na expansão do quadro associativo, na educação, na liderança, no serviço à comunidade, no reforço da Rotary Foundation, ou seja, como se promoveram as alavancas capazes de mudar vidas. Em resumo, como se fez jus ao lema Rotary abre oportunidades. Termino citando o nosso governador Sérgio Almeida: estamos juntos, não por nós, mas pelos que precisam de nós, pelo que desejo do fundo do coração que esta 38ª conferência seja do vosso inteiro agrado. Muito obrigado por me terem escutado. Ouvimos agora, nesta conferência distrital, a intervenção do Presidente da Comissão Executiva, o companheiro Ricardo Sousa, do Rotary Club de Arouca. Bom dia a todos. Companheiro Sérgio Almeida, Governador Sérgio Almeida, meus queridos companheiros aqui presentes, passos governadores, governadoras eleitos e indicados, e em especial a todos os companheiros que nos seguem em casa pelas vias digitais. Bem-vindos à 38ª Conferência Distrital do Distrito 1970 de Rotary Internacional. O momento alto deste ano rotário que seguramente ficará marcado na história do nosso distrito. A Conferência Distrital é o culminar de um ano intenso de trabalho de toda a governadoria e dos clubes do distrito. Organizar uma Conferência Distrital num movimento com a dimensão e magnitude de Rotary é uma honra e responsabilidade. Neste ano rotário, esta organização defrontou-se com a adaptação a novos formatos e plataformas, juntando-lhe a incerteza proporcionada pela avaliação semanal ou quase diária da evolução pandémica. Desde a primeira hora que a dimensão do desafio ficou clara para mim e para a minha comissão. E desde esse momento,
que procurámos criar um evento que dignificasse o Distrito 1970, os nossos companheiros rotários e o trabalho que o nosso Governador Sérgio Almeida desenvolveu ao longo deste ano. Pensámos numa conferência que pudesse estar ao alcance de todos, onde todos se sentissem incluídos como componentes de uma roda dentada em que todos são necessários de forma a que o movimento rotário não pare. Quero, em nome da Comissão, endereçar o nosso agradecimento ao companheiro Manuel Cepeda, instrutor distrital, por toda a sua disponibilidade demonstrada, à doutora Mónica Pinto e na sua pessoa a todo o staff do Aeroparque e, por fim, ao município de Santa Maria da Feira pelo apoio prestado à realização desta conferência. A cada momento desta conferência distrital, queremos que Rotary olhe o futuro, não esquecendo que ele, o futuro, se começa a preparar agora. Tempos conturbados e instáveis exigem persistência e adaptação, ou seja, exigem pessoas de ação, como são os rotários. Queridos companheiros, desfrutem deste dia festivo que é a nossa conferência distrital. Um bem-aja para todos. Obrigado. Impossibilitado de estar connosco neste período da manhã, por compromissos autárquicos, embora se junte a nós no período da tarde, o Presidente do Município de Santa Maria da Feira, Emídio Sousa, teve a gentileza de nos enviar uma mensagem em vídeo que vamos ouvir agora. Muito bom dia, sejam bem-vindos a Santa Maria da Feira. Queria começar por cumprimentar o Governador Sérgio Almeida e, na sua pessoa, cumprimentar todos os rotários aqui presentes. Não vai ser possível estar convosco agora, na parte da manhã, por motivos de agenda, mas espero, sinceramente, no final da tarde, poder cumprimentar-vos e constatar que, com certeza, tudo correu muito bem. Santa Maria da Feira é um território acolhedor. Tenho certeza que vão ter o prazer de visitar os nossos espaços, a nossa gastronomia, perceber a simpatia das nossas gentes. Bem-vindos a Santa Maria da Feira e uma boa sessão para todos. De seguida, intervém nesta cerimónia o Governador do Distrito 1960 de Rotary International, o companheiro Roberto Carvalho. Ora, bom dia. Na pessoa do meu companheiro e amigo Sérgio, cumprimento, obviamente, todos aqui presentes, todos também no Zoom. É muito importante para já, nesta primeira palavra, o 1960 estar aqui presente. É que nós, eu e o Sérgio, já começámos a trabalhar há muito tempo e começámos a trabalhar também há muito tempo com os demais distritos de Espanha, 5 distritos, trabalhando conjuntamente. Este foi o primeiro sinal de união, de junção de vontades, de trabalho, e isso levou-nos também a aqui estar, e essa é a segunda componente também, porque também trabalhámos conjuntamente nas instituições interdistritais nacionais, quer trabalhando com os comitês interpaíses, as CIPs, quer trabalhando com a Associação Portugal Rotário, quer trabalhando também com a Fundação Rotária Portuguesa. Portanto, nós estivemos juntos a trabalhar lá fora, cá dentro. E isso depois levou-nos ao terceiro ponto que queria aqui falar nesta sessão de abertura, que é o ponto, se calhar, essencial. É que tudo isto não seria importante se não trouxesse consequências, mas trouxe, e trouxe consequências positivas, quer a nível dos projetos, os distritos foram fazendo conjuntamente, quer a nível também do quadro social de ambos os distritos. Isto é muito importante para o futuro do nosso movimento e hoje, como está aqui, falamos também de talento, falamos também de futuro. E é isto o Rotary. Eu passei todo um ano difícil, no Distrito de 1960 também, é verdade. E nós poderíamos pensar que neste ano difícil viria um fatalismo português.
Mas não foi isso que aconteceu. Geralmente o povo português tem este... Às vezes pensamos um bocadinho sempre negativamente. E pensamos no fatalismo. E pensamos nas adversidades, nas dificuldades. Ora, eu passei todo o ano a dizer que há uma oportunidade em cada dificuldade. E é assim que devemos ser. Porque é assim que conseguimos ultrapassar estas adversidades. E foi assim que o Sérgio conseguiu, neste ano, que ora fim, estamos na conferência, mas também estamos perto do final do ano rotário, que estamos, de facto, a terminar com obra feita. Porque, e para terminar esta sessão de abertura, é importante termos em atenção os objetivos deste ano rotário. Tínhamos que aumentar o impacto das nossas ações. E foi o que fizemos conjuntamente, como eu tenho estado aqui a referir. Outros aspectos essenciais também era o envolvimento de todos os companheiros. Ninguém pode ficar para trás. E foi isso que se procurou também fazer e que o Sérgio Ibem fez aqui no Distrito 1970. Por último, não queria deixar de frisar um projeto antigo entre os distritos, o projeto da polio, que continua a ser um dos objetivos a nível mundial e que nós recuperámos a publicidade e a ação na nossa linha telefónica da polio, também um projeto antigo de 2013 que voltou a ser recuperado este ano e é um projeto também interdistrital e que tem a ver também com um dos objetivos deste ano que o Presidente Holger Neck nos transmitiu. Já parece que foi há muito tempo, mas foi em janeiro de 2020. Esta pandemia, de facto, às vezes faz-nos esquecer que o tempo passa mais rápido do que tínhamos pensado também. E este foi um projeto também feito este ano, nestes dois distritos também. Por isso, caros companheiros, para mim é uma honra estar aqui a representar o Distrito 1960 nesta conferência. É uma honra trabalhar com o Sérgio, que gostei muito neste ano também, e portanto, caros companheiros, desejo uma boa sessão de trabalhos. Muito obrigado. O momento que se segue é destinado a ouvirmos o nosso governador, governador do Distrito 1970 de Rotary International, o companheiro Sérgio Almeida. Muito bom dia a todos. Sejam bem-vindos à 38ª Conferência do Distrito 1970. Quero saudar, em primeiro lugar, a companheira Célia Giai, que nos está a acompanhar desde a Argentina, representante do Presidente Holger Neck, Presidente Rotary International. Naturalmente, saudar o nosso chairman, companheiro Joaquim Branco, saudar na pessoa do nosso instrutor distrital, o companheiro Manuel Cepeda, todos os pastos governadores aqui presentes, saudar o meu querido amigo, companheiro de viagem, Roberto Carvalho, a Rita, que estão aqui connosco, saudar naturalmente também os governadores eleitos, Fernando Nogueira, o companheiro Paulo Martins, teve um compromisso de última hora e não pôde estar, mas deixo aqui a minha saudação. Os companheiros indicados, José Luís Oliveira, do Distrito 1970, José Alberto Oliveira, do Distrito 1970, e o companheiro Vítor Cordeiro, do Distrito 1960. Também uma palavra para os nossos companheiros designados, o companheiro Duarte Besteiro e o companheiro David Valente, do Distrito 1960. A todos vocês que estão aqui hoje e que nos estão a assistir em casa, a acompanhar em casa, às comissões distritais, assistentes de governador e, sobretudo, deixem-me dizer que nós somos aquilo que realmente os nossos companheiros nos fazem ser, a todos os presidentes que estão aqui, aqueles que estão a acompanhar e aos lotários do Distrito de 1970, do Distrito de 1960 e também de Portugal e do mundo. Hoje é realmente um dia especial, é um dia, enfim, com uma dupla emoção, se quisermos. Por um lado, o facto de termos chegado aqui, o facto de estarmos aqui hoje e que esta pandemia não é brincadeira, podemos estar com saúde.
Mas deixo uma palavra àqueles que partiram. Àqueles que partiram no distrito de 1970, àqueles que partiram nas nossas vidas familiares, profissionais, pessoais. Em fevereiro de 2020, como dizia o Roberto, parece que já foi há muito tempo, há aqui um hiato temporal que a pandemia nos trouxe, mas em fevereiro de 2020 fizemos o único momento presencial em termos formativos, que foi a formação das equipas distritais, o CEFED, no Mosteiro da Arouca. E na altura eu partilhei uma palavrinha, um termo africano, Zulu, de origem Zulu, que era muito utilizado por Nelson Mandela e por Desmond Tutu, e que é Ubuntu. E Ubuntu significa, em inglês, I am because we are, e naturalmente na nossa língua, eu sou porque nós somos. E este é o sentimento que eu tenho hoje. Sinto que esta conferência é a nossa conferência, e como tenho dito, eu estou a governador e nós somos, efetivamente, uma equipa e um distrito fantástico, tal como todos os rotários do mundo. E perante isto, o tema, efetivamente, para esta conferência não podia deixar de ser o talento, as competências e também trazer a palavra futuro. Eu gosto muito da palavra futuro porque acho que essa é também a grande missão do Rotary no mundo, que nunca se esgotou ao longo de mais de 116 anos. Temos mostrado o caminho. Temos definido o serviço, service above self, dar de si antes de pensar em si, como o nosso grande lema. E é curioso, queridos companheiros e convidados, que apesar de todas as mudanças que o mundo tem vivido, os valores, a ética, o caráter, a coerência entre aquilo que eu penso, aquilo que eu digo e aquilo que eu faço continuam a ser uma fórmula que não se esgota. E por isso, o Rotary atraiu também até ele parceiros de grande credibilidade e que muito nos honram. A Universidade Católica Portuguesa, a Fundação Manuel António da Mota, a Fundação AEP e a Plataforma de Apoio aos Refugiados, entre outros parceiros. E, portanto, como dizia há pouco, só juntos é que nós conseguimos seguir em frente e fazer algo, no fundo, como foi dito aqui, não por nós, mas por aqueles que precisam de nós. O talento e as competências do futuro, espero que seja a grande alavanca para o dia de hoje, que é um dia, diria que é uma viagem, uma experiência ao mundo do Rotary, onde conseguimos ter aqui um pouco de companheirismo que muita falta nos fazia, à distância, é verdade, mas com muita relevância e, sobretudo, com uma grande motivação para seguir em frente. Da minha parte, quero desejar-vos a todos, sem exceção, uma grande conferência, que se divirtam também, porque Rotary is fun and happiness. Este foi dito por o nosso presidente, que até é alemão, mas que não deixa de ser um ser humano, na conferência de San Diego. Have fun. E por isso, porque português é uma língua também muito bonita, aliás, a mais bonita de todos, se me permitem, divirtam-se nesta conferência, porque a vossa felicidade, o vosso bem-estar, será naturalmente também o meu e o da Olga. Deixo aqui uma palavra especial aos meus pais, que estão aqui hoje connosco, em breve o meu filhote, e naturalmente a todos aqueles que têm estado comigo, com a equipa e com o distrito, dizendo aquilo que ficou na frase gravada na lembrança anual do governador: onde existir um rotário, existe esperança num mundo melhor. Muito obrigado a todos. Junta-se a este momento da 38ª Conferência Distrital com uma mensagem gravada, Sua Excelência o Presidente da República de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa. Caras companheiras, caros companheiros, uma primeira palavra de agradecimento pelo convite para este encontro,
o 38º do Distrito de 1970, Portugal, do nosso Rotary International. Infelizmente, não o poderei fazer de forma presencial, mas não quero deixar de expressar de forma pública esse agradecimento e testemunhá-lo na pessoa do incansável companheiro, o governador Sérgio Almeida, que tem a seu cargo o exercício neste ano tão difícil como é o ano rotário 2020-21. Uma palavra ainda aos convidados presentes, companheiras e companheiros rotários, e à representante do presidente do Rotary Internacional. Na pessoa do presidente da Câmara de Santa Maria da Feira, cumprimento todos os oradores convidados nas sessões que irão desenvolver-se. Mais do que o Presidente da República, verdadeiramente hoje é o companheiro que se vos dirige. Um companheiro que se revê totalmente no lema rotário do ano. O Rotary abre oportunidades. Lema que aproveitem e bem para esta conferência, destacando a questão do talento e competências do futuro como tema. E é enorme a atualidade. Sobretudo por causa da pandemia, há toda uma mudança em curso e ainda por perceber no futuro, quanto a temas nacionais e internacionais, da educação ao emprego, da transição digital às novas relações laborais, da juventude ao ambiente e aos impactos na sociabilidade, isto é, na vivência comunitária. Este encontro, ainda que parcialmente virtual, é um sinal do tempo que vivemos e dos desafios planetários deste presente e, sobretudo, do futuro. Estamos, enquanto sociedade, a dar passos decisivos num caminho que desejamos não tenha retrocessos. Um caminho de responsabilidade coletiva passa prioritariamente pela vacinação, ao longo das próximas semanas e meses, pela progressiva reabertura de atividades económicas e aproximação social, um tempo vivido com arrojo, com coragem, com determinação, também com prudência, contenção e disciplina. Enquanto portugueses e também companheiros rotários, conto convosco para serem exemplos desse caminho na direção desejada. Com a comunidade, na comunidade, para a comunidade. Sei também que, além desse pedido, posso acrescentar outro, que o façam sempre com o espírito rotário, pensar nos demais antes de pensarmos em nós próprios. Pensem na partilha, na solidariedade de que Portugal necessita no momento que, mais do que de recuperação, terá de ser de reconstrução. Eu sei que o movimento rotário se tem mobilizado nos últimos meses na luta contra a pandemia e suas devastadoras consequências. O Distrito 1970 cresceu neste ano rotário, o que merece felicitações. Tal como cresceu o valor total de doações à Rotary Foundation. As companheiras e os companheiros mobilizaram-se para levar às escolas e às famílias portuguesas computadores e tablets. Mobilizaram-se para apoiar a plataforma de apoio aos refugiados, com bolsas para jovens refugiados. E tenho a certeza de que assim vão continuar. Porque é isso que nos mobiliza, incentiva e entusiasma. Um grande abraço para todas e todos. Com o desejo do fundo do coração de que se trata de uma enriquecedora conferência dentro do espírito que abraçamos. É o momento para ouvir a representante do presidente de Rotary International, a companheira Célia Giai, que está connosco via Zoom. Muito bom dia a todos. Prezado governador Sérgio e caríssima esposa, autoridades presentes, companheiros, companheiras, rotaractianos, interactianos, convidados especiais, família do Rotary. Qué alegría y qué emoción estar con todos vocês en este momento particularmente inspirador de inicio de la 38ª conferencia del Distrito 1970, convocada sobre el lema O talento y las competencias del futuro,
e liderada por el activo, dinámico y dedicado gobernador Sergio Almeida. En nombre del presidente del Rotary Internacional, Holger Nack, y su esposa Susan, a quien tengo la honra de representar en esta conferencia, yo quiero transmitir a todos ustedes sus calurosas saludaciones y sinceros votos de que este sea un encuentro memorable para todos. Esta conferencia tiene un significado muy especial para mí. Representar al presidente de nuestra organización es siempre una distinción, pero hacerlo aquí, en este distrito, en este país, es una honra que mucho aprecio. Pensando en Rotary, yo puedo ciertamente hacer mías las palabras de Rabindranath Tagore cuando él le dice: «Vosé me dio acceso a lugares que no eran meus. Vosé me fez conocer que no sabía. Vosé me juntó a ellos para servir en juntos. Y vosé fez do extraño otro irmão más». Saludo con alegría al gobernador Sergio y su esposa y deseo le a mayores felicidades en esta conferencia que juntos comenzamos a vivir. Eu encontré emocionante oír los mensajes del presidente de la República de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, y del presidente de la Cámara Municipal, Emílio Sousa. En nombre del presidente Holger Nack, valorizo y aprecio las palabras de ellos en este momento en que los rotarianos y clubes del distrito conmemoran sus realizaciones y conquistas en el servicio prestado sobre la excelente lideranza del gobernador Sergio. Yo acredito que existe un Rotary visible y un Rotary invisible. El Rotary visible es medido por estadísticas, por medios y contribuciones a nuestra Fundación Rotaria, por investimentos y desempeños, pelo aumento del cuadro asociativo, pelo número de programas o bolsas de estudio que concedemos. Es el Rotary mensurable que puede ser medido, aquel que nos tornó comprensibles y respetables a nivel local, nacional e internacional. Mas existe un Rotary invisible que solo aparece cuando nos rotarianos nos mantenemos fieles a la verdadera razón de nuestra existencia. Cuando seguimos y practicamos los principios y valores rotarios que proclamamos. Cuando el espíritu de servir surge dentro de nos como un acto de amor al prójimo, como una forma de retribuir en la tierra o privilegio dos dones recibidos. Y ese Rotary invisible que nos mantendrá creciendo, motivando e inspirando, tornándonos personas mejores, para que como personas mejores podamos hacer mejores cosas para los más desprotegidos y abandonados. En el mundo actual existen muy pocas organizaciones con el potencial que el Rotary tiene para ayudar a construir una sociedad con valores, una civilización que proteja la dignidad de cada persona y respete sus derechos individuales y colectivos. Rotary, como organización, cumple su noble misión de servir y alcanza su grandeza y su destino por medio de nuestras acciones. Es por eso que deseo
que esta conferencia nos inspire y motive a continuar siendo gente de acción, para así, entre todos nos, alcanzar a missão y el glorioso destino del Rotary. Disfruten la conferencia y que este día sea fecundo y abendicionado por Dios. Obrigada.